Minutinhos que partiu rumo a Belo Horizonte, o avião com a equipe do Cuiabá. A capital mineira vai receber um time animado depois de uma estreia incrível aqui em Goiás. Só que agora a parada é muito mais indigesta. Os cuiabanos vão enfrentar o atual campeão brasileiro, o Atlético Mineiro. O Cuiabá permanece em BH e no final de semana enfrenta a equipe do Cruzeiro, de volta à Série A. A Raposa chega embalada depois de uma campanha impecável pelo acesso. Como você pode ver, Madureira, vida dura para os cuiabanos na capital de Minas Gerais. É, não tem refresco pra ninguém. O Brasileirão é o campeonato mais equilibrado do mundo. Tem muito time grande. Mas eu confesso que senti uma energia muito boa na nossa equipe. O Dourado vai brilhar. Grande abraço, meu amigo Caju. E quem também brilha sempre, com muita intensidade, é essa dupla de outro planeta, Luciano Pavarotti e Bono Vox, Miss Sarajevo.